Vai, Luan, seu cachorro. E pode me chamar de rainha. Fala galerinha que assiste o meu canal aí. Ó, fizemos um videozinho massa aí, viu? Tem altos projetos para quem procura um. Segue aí o canal, assiste ele todo que tem vários projetos top, né? Esse aí é o Megatron, viu? Esperando abrir aí mais dessa pandemia, esperando abrir o comércio pra gente fazer umas lives massa, um sorteio top. E segue o canal aí, dá aquele like top. E se só se inscrever aí, aperta no dedinho aqui, ó, aqui embaixo. Se inscreve e logo tem outros, eu tenho fazer vários conteúdos top. A gente vai para a empresa equipadora, sabe? Fanatson Top, que faz vários projetos também lá em Garanhuns. Aí vai seguindo aí, assiste todos os vídeos, aperta o sininho, porque vocês ficam por dentro de tudo, sabe? Então assiste o canal aí, assiste todo que tem vários projetos top que você vai gostar. Então segue o canal. Vai, Luan, pode me... Vem quicando, vem, joga baixinho pro mandar sentar, vai, senta, enfrenta o paredão, agora vai, senta, chão. Sente a pressão. Mas em compensação, se o som tá baleado, você não tem som pra tocar comigo. Bota o paredão na reta. Bota o paredão na reta. De mim, porque você diz sentimento passou, não está aqui, porque acabou amar o mundo. Fenômeno dos paredões. De quatro na minha cama, gritando bota, pedindo sobe, botando tudo na caixoxota. É bola e chora, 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 é bola e chora.
uma sentada. E assim vem. Toma tapa na cara, toma tapa na cara, toma tapa na cara, toma tapa na cara, vem fazer a posição. Rainha, vai no alto, que tu faz assim.